inovação, criatividade e bons negócios. Esses são ingredientes indispensáveis para um empreendedor, né? E olha, na maior feira de franquias do mundo, empresários aqui da nossa região se destacam e ganham espaço nesse mercado que só no primeiro trimestre deste ano cresceu 7%. A nossa repórter Joyce Cremonese foi até a capital paulista para conferir de perto as novidades dessa feira incrível. De alimentação à tecnologia. Na maior feira de franquias do mundo, a ABF Franchising Expo, para onde se olha é possível encontrar ideias inovadoras, como este playground dentro de um container, ou ainda uma franquia de baixo investimento de esoterismo. São cerca de 400 expositores nacionais e internacionais. Uma verdadeira vitrine para negócios, mas também um aprendizado, com uma arena interativa com palestras simultâneas. E aqui você tem a oportunidade de passar pela feira e ver quais são as alternativas que mais te interessam. É claro que quando você vem para cá, você já vem com uma ideia mais ou menos em qual segmento você gostaria de investir e aqui você acaba conversando com as pessoas, conversando com os diretores das empresas e com as suas estruturas para poder formar melhor a sua opinião. No país estão registradas quase 157 mil franquias, um mercado que só no primeiro trimestre deste ano cresceu 7%, com um faturamento de mais de 41 bilhões de reais. Considerando os últimos 12 meses, o crescimento foi ainda maior, 7,5%, com faturamento que saltou de 165 bilhões, 190 milhões de reais no ano passado para 177 bilhões, 545 milhões de reais em 2019. Um setor que emprega mais de 1,5 milhão de pessoas no país e atrai investidores de perfis variados. Cada vez mais o interior, não só São José do Rio Preto, mas o interior do Brasil tem sido um polo muito, eu diria, frutífero para o crescimento do franchise. O franchise está explodindo para o interior do Brasil e nós estamos chegando a cidades como 15 mil habitantes no interior do Brasil. São José do Rio Preto é uma cidade maravilhosa, gostosa para se viver e hoje um celeiro de novos franqueadores, de oportunidades, né? A expectativa é que 60 mil pessoas visitem o Expo Center Norte até o fim da feira e tenham a oportunidade de conversar com os idealizadores das franquias, conhecer bem de perto o modelo de negócio e, literalmente, experimentar os produtos. Empreendimentos de sucesso que nasceram em cidades como São José do Rio Preto, conhecida como polo de franquias. Essa empresa de sorvetes, por exemplo, conta com quase 500 unidades espalhadas pelo Brasil e até fora. São 3 só na Flórida. E até o final do ano, a expectativa é expandir para outros países. Vamos abrir agora, final do ano, início do próximo ano, em Portugal. E vamos abrir também no Panamá. E não só Panamá, mas em toda a América Central. Vendemos uma Master para a América Central. E também o Paraguai, que já estamos já em fase de conclusão de negociação, que no próximo ano também, com certeza, terá uma Chiquinho. E se a palavra do momento é inovação, essa outra franquia também riopretense saiu na frente. É a primeira no país voltada para o agronegócio e só no ano passado cresceu 70%, oferecendo nutrição animal sem hormônios. Trazer resultados até melhores com produtos que não deixam resíduo, porque o resíduo faz mal realmente para nós, seres humanos, né? Então, isso que a NutriMais busca. E, principalmente, trazer um resultado pro pecuarista. Seria o quê? Um custo-benefício melhor. Em 23 estados e com a meta ousada de chegar a 600 franqueados até 2020, esta marca que comercializa óculos a preços populares tem como ingrediente principal a identificação do empreendedor com o negócio. É uma diferenciação porque a gente consegue apresentar para uma faixa da população que não era assistida, que não era atendida, um preço de um óculos acessível. E a gente trabalha também muito fortemente uma capilaridade através de franquias, onde o nosso franqueado consegue, com uma operação muito enxuta, atender a essa população. E para quem pensa que para investir numa franquia precisa de muito dinheiro, está enganado. Neste aplicativo de delivery, por exemplo, o valor
valor do investimento inicial é de R$ 7.990, com tempo de retorno que varia entre 6 e 10 meses. Com 2 anos no mercado e estreando na ABF, a franquia já conta com mais de 100 unidades. O delivery é uma tendência mundial, mas custa caro. Os aplicativos tradicionais ou os primeiros que iniciaram essa operação chegam a custar até 27%, 28%, 30% de taxa de pedido. O nosso, de R$ 49,90 até R$ 149,00, a gente faz o serviço, o marketplace, funciona como delivery. Neste ano, foram apresentadas 135 novas franquias na feira da Associação Brasileira de Franchising. Um evento inspirador para quem deseja dar o primeiro passo e montar o próprio negócio, como o Bruno. O Rio Pretense hoje conta com uma holding que gerencia franquias de vários segmentos. Hoje nós temos alimentação, nós temos serviços, temos moda. Então, o nosso desafio é o quê? Estar antenado 100% na moda, trazer as tendências, criar tendências também. Serviços, quais são os novos serviços no mercado disponíveis e alimentação também. Mesmo distante da capital paulista, franquias como a do Eric, voltada para empréstimos e que foi fundada na cidade de Severínia, se destacam. Hoje são mais de 100 franqueados espalhados pelo país, satisfeitos com o modelo de negócio que surgiu no interior. Esse ano nós estamos com a expectativa aí de abrir 20 novas unidades. O mercado voltou a dar uma aquecida, né? E a nossa operação sempre bem desenhada, então a gente está com a expectativa de ter 20 novas unidades em 2019. É, vale ressaltarmos aqui que oportunidades aí como essa fazem toda a diferença para o crescimento da nossa economia, que a gente espera aí que cada vez mais aí agora para o segundo semestre melhore ainda mais aqui no país.